Olá, tudo bom? Pra quem não me conhece, eu me chamo Bibalão e estamos mais um tutorial para o canal. Desde já, deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreve no canal para não perder nenhum novo vídeo. Então vamos que vamos, solta a vinheta, senão tu passa, bora, passa. Vai, que vinheta que não tem? Então vamos embora pro tutorial. Hoje eu tô frenético. Vamos lá. O tutorial que vocês pediram aí foi do Head Sweep. Eita, que a galera tá me desafiando. Vamos embora, eu gosto disso. Vou ensinar vocês como é que se faz o head sweep. E tem dois jeitos de fazer o head sweep. Primeiro, você tem que saber fazer esse freeze aqui, ó. Muito maneiro, parceiro. Porque é de cabeça. Isso se chama head sweep. Então já vai deixando o like aí e comenta. Então vamos embora. Tem que saber fazer esse freeze que eu mostrei agora. E você tem que fazer a giradinha. É bom pra quem sabe fazer web também, porque o head sweep tem duas maneiras, com as duas pernas e com uma perna, beleza? Aí você vai escolher o lado que você deseja. Então vamos lá. Que esse tutorial é bem rápido. Primeiro, tem que saber fazer o baby freeze, certo? E do baby freeze, a gente vai passar pra cabeça, aqui ó. Sentar na cabeça. Daqui, é porque a gente sabe fazer essa paradinha aqui ó. Por quê? Porque isso aí vai te dar impulso pra tu fazer o head sweep, beleza? Então, geral vai entender. Então eu tô pensando uma gintal. É isso, compassinha. E o que, que a gente faz aqui? Se tá gostando, hein? Pipoca o like. Olha, tô parecendo aqueles YouTube bloqueiro. Mas vamos lá. Sem mais delongas, pro vídeo não ficar grande. Até pra quê? Eu passar ligeiro. Fui YouTube. Tô aqui no Baby Free, certo? Aí eu vou, olha, com as duas mãos mesmo, lentamente. Bota as duas pernas. Cabeça, aqui ó, eu vou passar pro lado e voltar pro baby freeze, certo? Isso devagar, repetidas vezes. Se você não conseguir fazer com as duas pernas, você faz com uma. E se você não tem um alongamento, você tem que alongar isso aqui ó, isso aqui ó, coluna. Esse é um exercício bom para aprender coluna, alongar a coluna. E esse aqui ó, que é a famosa ponte. Desculpem porque eu estou nesse estilo. Estilo playboy, playboy não é, Google boy. Mas vamos lá, finalizando. Aí como é que a gente vai fazer o head sweep? Eu tô aqui, certo? Eu dou um pulo, certo? E aqui ó, desse jeito eu vou puxar. Minhas pernas têm a função de empurrar, assim ó, certo? Só que quando eu vou empurrar jogando pra cá, tipo assim, entendeu? Pra continuar o head sweep, dá sempre mais e mais e mais e mais e mais. Aí tu vai repetindo isso devagar assim mesmo, desse mesmo jeito. Uma, duas, três vezes, que tu vai chegar lá. Se tu tá achando muito difícil, pode fazer com uma perna. É do mesmo jeito. Tô aqui, eu fico aqui. Como eu tô aqui, ó, com a perna, fica mais fácil de passar, tá ligado? Porque eu tenho um impulso. Ah! Tô velho! Vamos de novo. Sem estresse, sem burocracia. Ó, tá. Oxi, doido. Oxi. De novo. Tô aqui, ó. Tá. Certo? Que eu giro pra cá. Eita, quase que, ó, que eu acerto. Mas eu errei. Mas é bom ter essa puladinha. Certo? Que é justamente isso aqui, ó. Nessa área aqui. Eu tô aqui, ó. Tá vendo? Aí eu vou pular pra cá e continuar. Uf, uf, uf. Com o tempo tu vai pegar impulso com as duas pernas pra conseguir pular. Por isso que é bom fazer aquela paradinha. Fiz cabeça e voltar. Uf. Isso ajuda bastante. E é basicamente isso, o head sweep. Não tem mais segredo, não tem o que explicar mais. Então, estou muito empolgado. Se tu gostou do vídeo, deixa o like, compartilha. Se tiver dúvida, comenta aí abaixo, que eu vou estar respondendo todo mundo. Tamo junto, misturado. Paz a todos. Peace. E o primeiro comentário vai ser o próximo tutorial.